Olha, você já pensou assim o seguinte, ó, vou dar uma saidinha de casa e tal. Aí você dá de cara com aquela baderna na praça. Ó, uma baderna dessa aí, ó. Pode soltar a imagem pra gente aí. É moto empinando, motor de carro roncando, som no último volume. Isso tudo sem contar que tem aglomeração, né? Ainda mais agora que os casos de Covid voltaram a subir. Essas imagens foram registradas aqui em Colombo, na nossa região metropolitana, onde está sendo construído um parque para dar uma opção de lazer para a comunidade. Está sendo construído. Lazer que não é sinônimo de baderna, não é? Vamos falar a verdade, né? Ou é? Não, não é. Vamos ver. Para de ligar, isso me irrita. Quer me rastrear? Bota um chip na... Quer me rastrear? Bota um chip na... Música com o volume no máximo, manobras arriscadas. Quer me rastrear? Bota um chip na... O registro é de um morador da rua Francisco Apel, no Jardim Eucaliptos, em Colombo. No ano passado, a prefeitura do município deu início à construção do Parque Linear e de uma ciclovia com aproximadamente 3 quilômetros de extensão. O parque está sendo construído para o lazer da população, mas nos últimos 3 finais de semana, segundo os moradores, o que acontece por aqui é muita bagunça em frente a essas quadras. O pessoal se reúne de moto e para bem junto aqui ao meio-fio e olha só, depois do final de semana o que sobra é isso, caco de vidro, carteira de cigarro, canudinho e vários outros tipos de lixo. O medo impede alguns moradores de falar em público. Nós conseguimos o contato de uma moradora que preferiu não se identificar. Nós vamos conversar com ela agora por telefone e ela vai contar pra gente como tem sido os últimos dias aqui na região. As pessoas não usam máscara, é uma aglomeração. Bares abertos, né, que estão incentivando a aglomeração. Então tá bem complicado e os moradores aqui da região estão com medo, porque acaba vindo gente de fora, né? Uma outra moradora também aceitou falar com nossa equipe de reportagem apenas por telefone. Aglomero todos os finais de semana. Sábado à noite, domingo o dia inteiro, bebedeira, música alta, bagunça, muita bebedeira, né? Criança no meio de adultos bebendo. As caminhadas do Aparecido são durante a semana. Sábado e domingo está impossível andar por aqui, segundo ele. Pessoal empinando com bicicleta, com moto, som alto, carro, né? Carro em alta velocidade aqui, dependendo da horário, mas tem hora que nem consegue passar com o carro dentro, porque é muito cheio de gente aqui, né? O secretário do Meio Ambiente de Colombo acompanha as denúncias de aglomerações. A nossa preocupação é que seja usado pela população, não por vândalos. Vai ser colocado o superposte com câmeras, né? Vai atingir toda a extensão do parque. E a questão da guarda municipal também, que nós já estamos fazendo o projeto para que se instale aqui no local. O parque foi construído para isso, né? Eu acredito que para famílias frequentarem o parque para fazer exercício físico. Conversei com vizinhos meus aqui que foram andar de bicicleta e não conseguiram andar de bicicleta porque eles estavam ocupando a faixa que era para essas pessoas estarem ocupando fazendo seus exercícios. Muita bagunça, muita algazarra, tá bem complicado. Sabe o que precisa? Precisa de fiscalização, precisa de blitz. Até esse final de semana aí, teve blitz em vários lugares aqui de Curitiba, alguns da região metropolitana. Faltou ir até Colombo. E quando tem um lugar assim, eu sei porque eu já vi estratégia como a que eu vou citar agora, a polícia utilizando. Tinha uma praça lá no Boqueirão que nos anos 90 ela teve 2 momentos. Um momento de tranquilidade e daí um momento que explodiu. Aí só conseguiram contornar a situação com blitz. Ah, todo domingo blitz. Todo domingo blitz. Aí diminui, dali a pouco, todo domingo blitz. Ah, terça-feira, blitz. Porque não pode. Ó, olha os problemas que a gente tem aí. Som alto, né? Perturbação de sossego. Aí, infrações de trânsito são cometidas. Aglomeração. Povo sem máscara, bebendo. Ó, ó o tus-tus. De nada que nem conheciam. Para de ligar, isso me irrita. Quer me rastrear? Bota um chip na...
Se fosse engraçado, né? Não, fala a verdade. Se fosse engraçado um negócio desse... Você sabe que os hospitais estão lotados, né? Você sabia, não? Você sabia que pode ter lockdown aqui em Curitiba? Aí você fala assim, Jasso, mas isso é Colombo, não é Curitiba? Não interessa. Provavelmente tem gente de Curitiba que vai para Colombo. Tem gente lá de Colombo que vem trabalhar em Curitiba. Não é verdade? As pessoas vão e vêm. Então não é um problema só. Os hospitais, tem fila. UTI SUS, mais de 1000 pessoas da fila. Sabe o que é isso? E se um parente seu precisar? E se você precisar? Agora, o que está precisando mesmo é uma ação conjunta, né? Governo do Estado, Curitiba, prefeituras da região metropolitana. Isso está faltando. Uma ação conjunta para tentar evitar esse tipo de aglomeração nesse momento. Sem contar a perturbação e tudo mais, doutora Márcia. Já em qualquer período isso já seria muito ruim, né? Agora é péssimo, né? E aquela coisa, onde não há educação tem que ter fiscalização. Exatamente o que você disse, fazer uma operação de saturação. Saturação, está lá realmente perturbando, a polícia lá verificando, porque as pessoas simplesmente não têm educação. Às vezes eu penso umas coisas meio radicais, sabe? Não dá nem para falar, mas essas pessoas, já que elas não se sentem, elas se sentem tão fora da possibilidade de ficar doente ou de precisar de um hospital, elas já podiam dizer assim, eu queria que tatuagem aqui último. Não, qualquer lugar que eu for, eu vou ser o último da fila. Aquelas pessoas que estão respeitando, que estão se cuidando, estão sendo contaminadas por essas pessoas, essas vão primeiro para atendimento e ela vai por último, porque ela não acha que é necessário. Seja porque dali, porque elas estão aglomerando, porque elas estão bebendo, ainda sofrem acidentes, elas acabam estando em outras situações, onde a gente vê situações de tiro, situação de facada, situações que acabam também lotando os nossos hospitais. Então, já que não tem educação, vamos realmente uma fiscalização intensa, para que as pessoas de bem possam fazer o uso desses instrumentos públicos, né? E essas não estão podendo nem passear com a sua bicicletinha, sair com a sua criança, porque simplesmente essas pessoas, olha que perigo, essas pessoas ficam colocando os outros em risco, além de colocar a si mesmo. Achando que está fazendo bonito. A senhora se segurou, né? A senhora se segurou ali. É necessário, né, o horário? Na vontade a senhora tinha vontade, ó. É que eu sou assim. Ó. Eu sou favorável que as pessoas se responsabilizem pelo que fazem. Se elas fazem uma coisa que coloca em risco a si mesmas, é porque elas não ligam para isso. Então, se elas não ligam para isso, elas que não vão perturbar os serviços que estão funcionando para quem liga para isso. Simples assim.